brinquedo pode ser feito de vários jeitos diferentes. Essa menina pomerana, do Espírito Santo, aprendeu com o pai a fazer com sola de chinelo. Na floresta amazônica, esse índio Panará fez com palha de milho. E em Minas Gerais, essas meninas fazem com casca de bananeira. Que brinquedo será esse?